Você que está ouvindo esta oração neste exato momento, chegou até aqui porque algo no fundo do seu coração sabe que é hora de romper com aquilo que te aprisiona. Você não está sozinho nesta jornada. Esta oração é destinada a todos aqueles que estão cansados de ver a vida parada, os sonhos travados e a prosperidade parecendo tão distante. São Bento, um dos santos mais poderosos na luta contra as forças do mal, hoje caminha ao seu lado para romper correntes invisíveis, quebrar ciclos de escassez e liberar as bênçãos que pertencem a você por direito divino. Enquanto você ouve cada palavra, cada súplica, algo começa a se movimentar no mundo invisível. Amarras estão sendo desfeitas, barreiras começam a desmoronar e o céu se abre sobre a sua vida. Respire profundamente e prepare o seu coração, porque esta não é apenas uma oração comum. Esta é uma batalha espiritual pela sua libertação, pela sua prosperidade e pelo seu sucesso. E a vitória começa agora mesmo. Antes de iniciarmos esta oração tão poderosa, quero pedir algo simples, mas que pode transformar muitas vidas. Inscreva-se neste canal e ative o sininho de notificações, porque quando você faz isso, o algoritmo compreende que este conteúdo é importante e começa a alcançar ainda mais pessoas que precisam de oração. Deixe seu like se você acredita no poder da oração e já aproveite para compartilhar com alguém especial, alguém que você deseja ver abençoado, liberto, renovado. Vamos juntos espalhar fé, luz e milagres, porque quando oramos unidos, o céu se mobiliza. Agora sim, vamos orar de coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, Pai espiritual de todos aqueles que buscam libertação, modelo de obediência, coragem e fé inabalável, nós nos unimos agora em uma só voz, em um só coração, clamando a tua ajuda. Em nome de todos que ouvem esta oração, nos colocamos diante de ti, São Bento, de joelhos dobrados e alma aberta. Sabemos que existem amarras invisíveis que nos prendem, correntes que nos impedem de prosperar, forças que desejam nos manter no mesmo lugar, sufocados pelo medo, pela dúvida, pelas perdas e pela estagnação. Mas hoje, em tua presença, nós nos levantamos com fé, proclamando que a libertação começa agora. São Bento, com a cruz sagrada em tuas mãos e o sinal da vitória em teu coração, caminha à nossa frente. Rompe com tua autoridade as correntes da escassez, da miséria, das dívidas, da humilhação e do desânimo. Onde existem portas fechadas, intercede para que se abram. Onde existem caminhos bloqueados, pisa com tua autoridade e faz brotar uma estrada de luz. Onde houver escuridão, acende a chama da esperança. Não aceitamos mais viver limitados, travados, aprisionados em ciclos que se repetem. Pela tua intercessão, São Bento, clamamos pela quebra de todas as amarras que nos prendem ao passado, às derrotas, às vozes negativas que nos disseram que não somos capazes, que não vamos conseguir. Hoje, em nome de Jesus e com tua intercessão, nos desligamos de toda palavra maldita lançada sobre nossa vida, toda maldição hereditária, todo pacto de miséria, todo ciclo de estagnação está sendo rompido agora. São Bento, que tua medalha seja escudo e espada nesta batalha, que onde ela estiver, nenhuma força do mal permaneça, que os laços sejam desfeitos, as correntes partidas, os grilhões destruídos, que toda opressão espiritual que nos impede de alcançar o sucesso desapareça diante do teu poder celestial. Tu que expulsaste os demônios com o simples sinal da cruz, vem agora em nosso socorro e nos liberta de todo jugo. Senhor Deus, Pai de misericórdia, em nome de Jesus, por intercessão de São Bento, nós declaramos: somos livres, libertos para crescer, para prosperar, para vencer. Tudo aquilo que estava parado em nossa vida começa agora a se movimentar. Os projetos que estavam travados começam a florescer. As finanças que estavam secas começam a fluir. Nosso trabalho começa a se multiplicar. Nossa fé se fortalece e com ela o impossível se torna possível. Que esta oração ecoe nos céus como um grito de libertação. Que os anjos do Senhor se unam a esta súplica e tragam resposta urgente a todos que oram agora com coração sincero. Nós cremos, Senhor. Nós confiamos. São Bento está conosco
e nenhuma força contrária poderá nos deter. São Bento, mestre da resistência contra o mal, nosso coração permanece unido em clamor e fé, porque sentimos que algo já começou a mudar. As correntes estão sendo rompidas, as muralhas estão caindo, o impossível está sendo tocado pela graça. Em nome de todos que ouvem esta oração, nós te suplicamos, glorioso São Bento, que continues agindo com poder. Sabemos que existem amarras escondidas, amarras silenciosas, que se disfarçam de medo, de dúvida, de desânimo, de cansaço. Muitas vezes queremos crescer, prosperar, avançar, mas algo nos puxa para trás. São pensamentos negativos, traumas antigos, frustrações que criaram muros dentro da alma. Mas hoje, São Bento, pedimos, entra na raiz de cada ferida, toca o mais profundo de nossa história, liberta o nosso interior. Senhor, por meio da intercessão poderosa deste teu servo fiel, desfaz agora toda a amarra emocional e espiritual, que toda culpa, vergonha, sensação de incapacidade e fracasso sejam arrancadas da alma de todos os que estão orando, que o peso que muitos carregam nos ombros, sem nem saber o porquê, desapareça agora, que a leveza do céu toque cada vida e que a coragem volte a florescer. São Bento, tu conheces o valor da disciplina, da fé e da confiança nos planos divinos. Por isso te pedimos, abre nossos olhos para os caminhos da prosperidade, mostra-nos o que precisa ser feito. Remove de nosso caminho as más companhias, os negócios enganosos, as escolhas que levam ao fracasso. Guia-nos com sabedoria para que nossos passos nos levem a conquistas verdadeiras, justas e abençoadas, que possamos plantar com fé e colher com abundância. Retira de nossas vidas todo espírito de escassez, toda mentalidade de derrota, toda crença limitante que diz que não é possível, que não é para mim, que não vai acontecer. Nós anulamos agora, em nome de Jesus, toda essa energia negativa, porque cremos em um Deus que abre portas, que faz surgir o tudo a partir do nada, que transforma a água em vinho e que ressuscita aquilo que já estava morto. Nós acreditamos no poder do renascimento e contigo, São Bento, vamos renascer para uma vida de bênçãos. Fala agora, ó glorioso intercessor, em nosso favor nos céus. Intercede pelos currículos que foram entregues, pelas propostas que ainda não tiveram resposta, pelos empreendimentos que precisam crescer. Toca as finanças daqueles que estão endividados. Abre caminhos para quem está desempregado. Transforma a vida daqueles que têm vivido do pouco. Chega de viver com medo do amanhã, São Bento. Queremos ver o milagre da estabilidade, do crescimento, da colheita. E que nenhuma inveja, nenhuma palavra contrária, nenhuma obra oculta de feitiçaria ou maldição prospere sobre nossas vidas, pois estamos cobertos pelo sangue de Cristo e protegidos pela tua poderosa cruz. Que tua intercessão silencie toda língua maldosa e devolva 7 vezes mais tudo aquilo que nos foi roubado: tempo, oportunidades, paz, dinheiro e alegria. São Bento, tu és nosso escudo. Que tua cruz seja como uma muralha ao nosso redor. Que tua presença seja permanente em nossos lares, nossos trabalhos, nossos sonhos, e que a prosperidade que tanto buscamos venha acompanhada de paz, humildade e gratidão. Porque não queremos apenas ter, queremos ser felizes, plenos, cheios da presença de Deus. São Bento, servo fiel do Altíssimo, estamos com o coração fortalecido, cheios de esperança, com a certeza de que as correntes estão sendo quebradas, os nós estão sendo desfeitos e os ventos da prosperidade já começam a soprar sobre nós. Em nome de todos que oram agora, nós te consagramos, ó São Bento, o futuro. Entregamos a ti as decisões que precisamos tomar, os passos que daremos, os lugares que pisaremos, as escolhas que faremos. Que tudo esteja sob tua proteção. Não queremos mais andar sozinhos, nem baseados apenas em nossas forças. Queremos caminhar contigo, com a cruz sagrada à frente, com a presença de Deus nos guiando e com tua intercessão quebrando todo o mal que tenta nos parar. Hoje, diante desta oração, nós declaramos: somos livres, não mais escravos da escassez, da estagnação, da insegurança. Toda a energia negativa que rondava nossa vida foi dissipada pelo poder de Deus e pela tua presença. São Bento,
O que antes nos travava, agora foi destruído. O que antes nos impedia, agora foi vencido. O que antes parecia impossível, agora se torna realidade pela fé. Senhor, te agradecemos porque sentimos tua mão agindo. Sentimos que esta oração não é em vão. Sabemos que ela está alcançando vidas, famílias, histórias que estavam quase desmoronando e agora estão sendo reerguidas pela tua graça. São Bento, acompanha aqueles que choraram sozinhos, que foram humilhados, que perderam tudo e hoje se agarram a esta oração como um último fio de esperança. Levanta, Senhor, cada um desses filhos. Transforma esse vale de lágrimas em um vale de bênçãos e recomeços. Nós profetizamos em nome de Jesus, pela intercessão poderosa de São Bento, prosperidade, sucesso, vitória. O dinheiro volta a circular, as portas se abrem, as oportunidades surgem, o lar é abençoado, os negócios se fortalecem, os relacionamentos se harmonizam e a paz reina onde antes havia tempestade. Tudo começa a fluir, não por nossa força, mas pela graça do céu. E onde houver alguém com fé orando conosco neste momento, que tua luz, São Bento, o alcance. Que tua cruz afaste todo tipo de armadilha espiritual, toda inveja, todo olhar maldoso, todo plano do inimigo. Que nossos caminhos sejam purificados, iluminados, libertos e conduzidos ao sucesso que glorifica o nome de Deus. São Bento, consagramos a ti nossa casa, nossos bens, nossos trabalhos, nossos estudos, nossa saúde, nossa mente, nosso coração. Que o sucesso que chegar seja fruto da graça, da honestidade, do esforço e da fé. E que nunca nos esqueçamos de agradecer, de partilhar, de continuar crendo mesmo nas batalhas. Obrigado, São Bento, porque sabemos que já estás agindo. Obrigado, porque mesmo antes da vitória se manifestar aos nossos olhos, já podemos senti-la em nosso espírito. Obrigado, porque esta oração será testemunho para muitos e declaramos: os que a ouvirem e orarem com fé, verão frutos abundantes em suas vidas. Que se cumpra o que foi prometido, que se realize o milagre da prosperidade, que todo o mal seja derrotado e o bem reine soberano. E que esta oração seja como uma semente de luz plantada em muitos corações. Em nome de Jesus. Amém. Ó glorioso São Bento, guerreiro incansável contra as forças das trevas, hoje nos apresentamos diante de ti com corações feridos, mas cheios de fé. Sabemos que muitos de nós carregam marcas profundas, cicatrizes de batalhas que pareciam impossíveis de vencer. Viemos com a alma machucada, com sonhos que foram quebrados, com esperanças que foram abaladas. Mas estamos aqui porque sabemos que contigo, São Bento, nenhuma batalha está perdida. Estamos aqui porque acreditamos que é possível recomeçar, que é possível ver a luz depois da escuridão, que é possível sentir alegria depois da dor. São Bento, tu que enfrentaste o demônio e venceste com o poder da cruz, ensina-nos a também vencer nossas batalhas. Ensina-nos a não desistir quando tudo parece perdido. Ensina-nos a ter coragem quando o medo tenta nos paralisar. Ensina-nos a ter fé quando as circunstâncias dizem que não há mais solução. Precisamos da tua força, precisamos da tua sabedoria, precisamos da tua intercessão, porque sozinhos somos fracos, mas contigo e com Deus somos invencíveis. Senhor Jesus, por meio da intercessão de São Bento, desce agora sobre cada pessoa que está orando. Toca suas feridas, cura suas dores, restaura seus sonhos. Que nenhuma cicatriz do passado tenha poder sobre o futuro que tens preparado para cada um de nós. Liberta-nos, Senhor, das memórias dolorosas que nos impedem de avançar. Liberta-nos das palavras que foram ditas e que feriram nossa autoestima. Liberta-nos dos traumas que nos fazem acreditar que não merecemos ser felizes. Liberta-nos de tudo aquilo que nos mantém presos em um lugar de sofrimento. São Bento, intercede para que cada corrente emocional seja rompida agora, que as feridas da rejeição sejam curadas, que as marcas do abandono sejam apagadas, que a dor da traição seja transformada em força para seguir em frente. Queremos ser livres para amar, para sonhar, para prosperar, para viver plenamente. Nós renunciamos a toda a maldição que foi lançada sobre nossa vida. Renunciamos a todo o pacto de fracasso que foi estabelecido sem nosso conhecimento.
Renunciamos a toda palavra negativa que tentou determinar nosso futuro. Em nome de Jesus e pela intercessão de São Bento, nós declaramos que somos livres, livres para ser quem Deus planejou que fôssemos, livres para conquistar aquilo que Deus preparou para nós, livres para viver a vida abundante que nos foi prometida. São Bento, sabemos que muitos de nós enfrentam lutas financeiras que parecem não ter fim. As contas se acumulam, as dívidas aumentam, as oportunidades parecem escassas. Mas hoje, com fé, clamamos por um milagre financeiro. Que as portas do céu se abram e derramem prosperidade sobre nossas vidas. Que surjam oportunidades inesperadas de trabalho. Que os negócios que estavam parados comecem a prosperar. Que as dívidas sejam quitadas de forma sobrenatural. Que a abundância de Deus se manifeste em nossas finanças. Intercede, São Bento, por aqueles que estão desempregados e já não sabem mais onde buscar uma oportunidade. Intercede por aqueles que têm negócios e veem as vendas diminuírem dia após dia. Intercede por aqueles que trabalham tanto, mas o dinheiro parece nunca ser suficiente. Que haja uma virada financeira na vida de cada pessoa que ora com fé neste momento. Senhor, Tu que multiplicas pães, que transformas água em vinho, que fazes o azeite da viúva nunca acabar, multiplica também os recursos daqueles que Te buscam com sinceridade. Que ninguém que ora agora continue vivendo em escassez. Que todos experimentem a Tua provisão abundante. São Bento, intercede também pelos lares que estão em conflito. A família se desfazendo, casamentos em crise, pais e filhos distantes, irmãos brigados. Pedimos que leves luz a esses lares. Que a paz de Deus reine onde há guerra. Que o amor substitua o ódio. Que o perdão dissolva os ressentimentos. Que as famílias sejam restauradas e fortalecidas. Intercede por aqueles que estão enfrentando batalhas na saúde, enfermidades que roubam a paz, dores que não cessam, diagnósticos que trazem medo. São Bento, Tu que foste curado por Deus de tentativas de envenenamento, intercede pela cura de todos que sofrem. Que o poder de Deus toque cada corpo doente. Que a fé mova montanhas de enfermidade. Que milagres de cura se manifestem agora. Senhor Jesus, o maior médico, passa Tua mão sobre cada pessoa enferma. Que células doentes sejam restauradas. Que órgãos comprometidos sejam curados. Que dores desapareçam. Que tratamentos tenham resultados extraordinários. Que aqueles que foram desenganados pela medicina recebam um milagre do céu. São Bento intercede também pela saúde mental e emocional. Há muitos sofrendo de ansiedade, depressão, síndrome do pânico, traumas profundos. Pedimos que Deus toque a mente e as emoções de cada um. Que a paz que excede todo o entendimento inunde os corações. Que a alegria do Senhor seja a força de cada um. Que a esperança renasça onde havia desespero. Liberta, São Bento, aqueles que estão presos em vícios. Vícios de álcool, drogas, jogos, pornografia ou qualquer outro que escraviza e destrói. Que o poder libertador de Deus quebre essas correntes. Que a vontade seja fortalecida, que novos caminhos se abram, que a vida seja restaurada completamente. Intercede por aqueles que estão enfrentando processos judiciais injustos, por aqueles que estão sendo acusados falsamente, por aqueles que estão lutando por seus direitos. Que a justiça de Deus se manifeste, que causas sejam ganhas, que a verdade prevaleça, que inimigos se tornem impotentes diante da proteção divina. São Bento, guarda aqueles que estão em perigo, os que trabalham em áreas de risco, os que vivem em lugares perigosos, os que enfrentam ameaças reais. Que Tua cruz seja um escudo protetor ao redor de cada um. Que anjos acampem ao redor e livrem de todo mal. Que nenhuma arma forjada contra eles prospere. Intercede pelos estudantes que estão lutando para alcançar seus objetivos. Provas difíceis, concursos desafiadores, trabalhos acadêmicos complexos. Que Deus conceda sabedoria, inteligência, memória e compreensão. Que os estudos sejam bem-sucedidos. Que os sonhos de formação se realizem. Que portas de oportunidade se abram através da educação. São Bento intercede por aqueles que estão buscando um relacionamento. Por aqueles que desejam encontrar um companheiro ou companheira para dividir a vida. Que Deus prepare encontros.
Que relacionamentos saudáveis e abençoados sejam formados. Que o amor verdadeiro se manifeste na vida de cada um que deseja amar e ser amado. Intercede também por aqueles que estão enfrentando problemas jurídicos e burocráticos, documentos que não saem, processos que se arrastam, questões que parecem não ter solução. Que tudo seja resolvido de forma rápida e favorável. Que caminhos se abram onde tudo parecia fechado. Que soluções surjam de forma sobrenatural. São Bento, sabemos que há muitas pessoas sofrendo com a solidão, pessoas que se sentem abandonadas, esquecidas, sem ninguém com quem contar. Pedimos que Deus envie companhia, amizades verdadeiras, pessoas que tragam conforto e alegria, que ninguém se sinta mais sozinho, que todos experimentem o calor de relacionamentos genuínos. Intercede por aqueles que perderam pessoas queridas e ainda sofrem com o luto. Que Deus console cada coração ferido pela ausência. Que a dor da perda seja amenizada pela certeza da vida eterna. Que memórias sejam guardadas com carinho, mas que a vida continue com esperança e propósito. São Bento, intercede pelos que estão lutando contra a injustiça social, pelos que vivem em situação de pobreza extrema, pelos que não têm onde morar, pelos que passam fome. Que Deus levante pessoas e instituições para ajudar. Que políticas públicas sejam implementadas. Que a dignidade humana seja restaurada para todos. Intercede pelos trabalhadores que estão sendo explorados, que recebem salários injustos, que trabalham em condições inadequadas. Que haja justiça no ambiente de trabalho. Que direitos sejam respeitados. Que melhores oportunidades surjam. São Bento, intercede pelas mulheres que sofrem violência doméstica. Que tenham coragem para denunciar e se libertar. Que encontrem apoio e proteção. Que reconstroem suas vidas com dignidade e segurança. Que agressores sejam punidos e que vidas sejam salvas. Intercede pelas crianças que sofrem abuso, negligência ou violência. Que sejam protegidas e resgatadas. Que encontrem lares seguros e amorosos. Que suas infâncias sejam restauradas. Que cresçam saudáveis e felizes, livres de traumas. São Bento, intercede pelos idosos que estão abandonados ou maltratados. Que recebam o cuidado e o respeito que merecem. Que seus últimos anos sejam vividos com dignidade, conforto e amor. Que não sejam esquecidos, mas honrados e valorizados. Intercede por aqueles que estão enfrentando crises de identidade, que não sabem quem são, qual é seu propósito, para onde estão indo. Que Deus revele a cada um sua verdadeira identidade. Que descubram seus dons e talentos. Que encontrem seu lugar no mundo. Que vivam com propósito e significado. São Bento intercede pelos empreendedores que estão lutando para fazer seus negócios prosperarem. Que tenham ideias criativas, estratégias eficazes, clientes fiéis. Que seus empreendimentos cresçam e gerem não apenas lucro, mas também empregos e transformação social. Intercede pelos artistas que lutam para viver de sua arte. Músicos, pintores, escritores, atores, que têm talento, mas enfrentam dificuldades financeiras. Que seus dons sejam reconhecidos, que oportunidades surjam, que possam viver dignamente fazendo aquilo que amam. São Bento intercede pelos profissionais da saúde que estão exaustos de tanto cuidar dos outros. Médicos, enfermeiros, técnicos, que se doam diariamente, que recebam forças renovadas, que sejam protegidos de doenças, que tenham sabedoria em suas decisões, que sejam valorizados e respeitados. Intercede pelos professores que lutam para educar em meio a tantos desafios, que tenham paciência, criatividade e motivação. Que seus esforços sejam reconhecidos, que vejam frutos em seus alunos, que a educação seja transformadora e libertadora. São Bento intercede pelos líderes de nações, estados e cidades, que governem com sabedoria, justiça e integridade, que tomem decisões que beneficiem o povo, que combatam a corrupção, que promovam paz, desenvolvimento e igualdade. Intercede pelos que trabalham na segurança pública, policiais, bombeiros, guardas, que arriscam suas vidas para proteger outros, que sejam guardados de perigo, que atuem com justiça e humanidade, que sejam instrumentos de paz. São Bento intercede pelos que trabalham no campo,
agricultores e pecuaristas que produzem o alimento que chega às nossas mesas, que tenham boas colheitas, que sejam valorizados, que recebam preços justos por seus produtos, que a terra seja fértil e as chuvas venham no tempo certo. Intercede pelos motoristas que passam longas horas na estrada, caminhoneiros, taxistas, motoristas de ônibus, que sejam protegidos de acidentes, que tenham viagens seguras, que retornem sempre bem para suas famílias. São Bento intercede pelos que estão presos, especialmente pelos que são inocentes ou que desejam genuinamente mudar de vida. Que a justiça seja feita, que oportunidades de recomeço surjam, que vidas sejam transformadas. Intercede pelos missionários e evangelizadores que levam a palavra de Deus a lugares difíceis e perigosos, que sejam protegidos, que tenham frutos em seu trabalho, que vidas sejam tocadas e transformadas pela mensagem do Evangelho. São Bento intercede pelos que trabalham com tecnologia e inovação, programadores, engenheiros, cientistas, que usem seus conhecimentos para o bem da humanidade, que desenvolvam soluções que tragam progresso e melhoria de vida para todos. Intercede pelos que trabalham no atendimento ao público, que muitas vezes são maltratados e desrespeitados, que tenham paciência e sejam valorizados, que encontrem satisfação em servir, que sejam tratados com dignidade e respeito. São Bento intercede pelos que trabalham à noite, nos finais de semana, em horários em que a maioria descansa, que tenham saúde preservada, que o trabalho não prejudique seus relacionamentos familiares, que sejam recompensados adequadamente por seus sacrifícios. Intercede pelos desabrigados que vivem nas ruas, que encontrem abrigo e oportunidades de recomeço, que não sejam invisíveis aos olhos da sociedade, que políticas públicas efetivas sejam implementadas para resgatá-los. São Bento intercede pelos imigrantes e refugiados que deixaram suas terras em busca de segurança e melhores condições de vida, que encontrem acolhimento, que sejam tratados com dignidade, que consigam reconstruir suas vidas em terra estrangeira. Intercede pelos que sofrem de doenças raras e não têm acesso a tratamentos adequados, que pesquisas avancem, que medicamentos sejam desenvolvidos, que tratamentos sejam acessíveis, que curas aconteçam. São Bento intercede pelos que lutam contra dependências químicas, que encontrem forças para buscar ajuda, que tenham acesso a tratamentos de qualidade, que sejam acolhidos e não julgados, que a recuperação seja completa e duradoura. Intercede pelos que sofrem bullying e discriminação, crianças, jovens e adultos, que são alvo de preconceito por sua aparência, cor, orientação, condição social, que sejam protegidos, que encontrem força interior, que a sociedade se torne mais justa e acolhedora. São Bento intercede pelos casais que estão tentando ter filhos e enfrentam dificuldades, que o milagre da concepção aconteça, que tratamentos sejam bem-sucedidos, que o sonho de ser pai e mãe se realize, que lares sejam abençoados com a chegada de crianças. Intercede pelas gestantes, especialmente aquelas que enfrentam gestações de risco, que mães e bebês sejam protegidos, que os 9 meses transcorram bem, que os partos sejam tranquilos, que bebês nasçam saudáveis e fortes. São Bento intercede pelos recém-nascidos, especialmente aqueles que estão em UTIs neonatais lutando pela vida, que se fortaleçam rapidamente, que se desenvolvam plenamente, que possam ir para casa saudáveis nos braços de seus pais. Intercede pelas mães solo que criam seus filhos sozinhas, enfrentando duplas e triplas jornadas, que tenham forças renovadas, que não lhes falte provisão, que encontrem apoio, que seus filhos cresçam saudáveis e gratos. São Bento intercede pelos pais que estão desempregados e se sentem impotentes por não conseguir prover para suas famílias, que oportunidades de trabalho surjam rapidamente, que a dignidade seja restaurada, que a provisão não falte enquanto buscam recolocação. Intercede pelos jovens que estão perdidos, sem direção, envolvidos com más companhias ou caminhando por caminhos perigosos, que sejam resgatados a tempo, que encontrem propósito, que façam boas escolhas, que tenham um futuro brilhante. São Bento
Intercede pelos adolescentes que sofrem com transtornos alimentares, anorexia, bulimia, compulsão alimentar, que sejam curados, que desenvolvam uma relação saudável com a comida e com seu corpo, que se vejam como Deus os vê, belos e amados. Intercede pelos que perderam tudo em desastres naturais, enchentes, deslizamentos, incêndios, que encontrem forças para recomeçar, que recebam ajuda necessária, que reconstruam suas vidas e seus lares. São Bento, intercede pelos que estão sendo perseguidos por causa de sua fé, em países onde ser cristão é motivo de prisão e morte. Que sejam protegidos, que tenham coragem, que sua fé seja testemunho poderoso, que a liberdade religiosa seja respeitada em todo o mundo. Intercede pelos que trabalham em organizações humanitárias, ajudando os mais necessitados, que tenham recursos suficientes, que sejam protegidos em áreas de conflito, que seu trabalho transforme vidas e traga esperança. São Bento, intercede pelos cientistas que buscam curas para doenças, que façam descobertas importantes, que tratamentos eficazes sejam desenvolvidos, que a ciência seja instrumento de salvação de vidas. Intercede pelos que trabalham no meio ambiente, protegendo a criação de Deus, que tenham sucesso em seus esforços, que políticas de preservação sejam implementadas, que a humanidade aprenda a cuidar melhor da casa comum. São Bento, intercede pelos que sofrem de doenças mentais graves, esquizofrenia, transtorno bipolar, outras condições que trazem muito sofrimento, que tenham acesso a tratamento adequado, que medicamentos sejam eficazes, que tenham qualidade de vida. Intercede pelos cuidadores de pessoas com deficiência ou doenças crônicas, que tenham paciência infinita, que sejam fortalecidos, que não se esgotem, que encontrem apoio e reconhecimento. São Bento, intercede pelos que perderam a fé e estão distantes de Deus, que o Espírito Santo toque seus corações, que reencontrem o caminho, que experimentem novamente o amor do Pai, que voltem para casa. Intercede pelos que nunca conheceram Jesus e vivem sem esperança, que missionários cheguem até eles, que o Evangelho seja pregado, que corações se abram, que vidas sejam transformadas pela mensagem da salvação. São Bento, intercede pelos sacerdotes, pastores e líderes religiosos, que sejam fiéis à sua vocação, que preguem a verdade, que sejam exemplos de santidade, que guiem bem o rebanho que lhes foi confiado. Intercede pelos seminaristas e vocacionados que estão se preparando para servir a Deus, que perseverem em sua formação, que sejam cheios do Espírito Santo, que se tornem instrumentos poderosos nas mãos de Deus. São Bento, intercede pelas famílias que estão passando por divórcio, que se possível haja reconciliação, que se não for possível, que a separação aconteça com respeito e que os filhos sejam protegidos de traumas. Que novos começos sejam abençoados. Intercede pelos que estão enfrentando traição em relacionamentos, que encontrem cura para a dor, que possam perdoar, que façam escolhas sábias sobre o futuro, que não percam a capacidade de confiar e amar novamente. São Bento, intercede pelos que estão sendo vítimas de calúnia e difamação, que a verdade venha à tona, que reputações sejam restauradas, que inimigos sejam envergonhados, que justiça seja feita. Intercede pelos que têm inimigos declarados tramando contra eles, que os planos do mal não prosperem, que armadilhas sejam desfeitas, que a proteção divina seja muralha impenetrável, que vitória seja alcançada. São Bento, intercede pelos que estão em dívida com agiotas e pessoas perigosas, que encontrem uma saída, que sejam protegidos de violência, que consigam quitar suas dívidas, que aprendam a administrar melhor suas finanças. Intercede pelos que estão sendo chantageados ou extorquidos, que tenham coragem de denunciar, que sejam protegidos, que se libertem dessa opressão, que os criminosos sejam punidos. São Bento, intercede pelos que sofrem com insônia e não conseguem descansar adequadamente, que encontrem paz, que suas mentes se acalmem, que tenham noites de sono reparador, que acordem renovados. Intercede pelos que sofrem de dores crônicas que roubam a qualidade de vida, que tratamentos sejam eficazes,
que a dor diminua ou desapareça, que consigam viver plenamente apesar das limitações. São Bento intercede pelos que estão lutando contra vícios em tecnologia, redes sociais, jogos eletrônicos, que encontrem equilíbrio, que retomem o controle de seu tempo, que vivam a vida real com intensidade. Intercede pelos que sofrem com compulsões, compras, comida, trabalho, que identifiquem as raízes emocionais dessas compulsões, que busquem ajuda, que sejam curados e encontrem equilíbrio. São Bento intercede pelos que estão prestes a tomar decisões importantes que mudarão o rumo de suas vidas, que tenham sabedoria, que ouçam a voz de Deus, que façam escolhas acertadas, que não se arrependam no futuro. Intercede pelos que estão começando um novo trabalho, um novo negócio, uma nova fase da vida, que os começos sejam prósperos, que tenham sucesso, que superem os desafios iniciais, que construam algo duradouro e significativo. São Bento intercede pelos que estão se aposentando e temem o futuro, que essa nova fase seja de descanso merecido, não de angústia, que tenham recursos suficientes, que encontrem novos propósitos, que desfrutem dessa etapa com alegria. Intercede pelos que estão enfrentando processos de adoção, que a burocracia seja vencida, que crianças encontrem lares amorosos, que famílias sejam formadas, que o amor supere vínculos de sangue. São Bento intercede pelos que trabalham no sistema de justiça, juízes, promotores, advogados, defensores, que sejam íntegros, que busquem verdadeiramente a justiça, que não se deixem corromper, que sejam instrumentos de equidade. Intercede pelos que estão presos injustamente, que a verdade seja descoberta, que sejam libertados, que seus nomes sejam limpos, que recomecem suas vidas com dignidade. São Bento intercede pelos que perderam suas economias em fraudes e golpes, que recuperem o que foi roído, que os criminosos sejam pegos e punidos, que aprendam com a experiência e não sejam vítimas novamente. Intercede pelos que estão enfrentando falência ou fechamento de seus negócios, que se possível haja recuperação, que se não for possível, que tenham forças para recomeçar, que o fracasso não os defina, mas os fortaleça. São Bento intercede pelos que têm talentos escondidos e não encontram oportunidades de desenvolvê-los, que portas se abram, que suas habilidades sejam descobertas e valorizadas, que realizem seu potencial pleno. Intercede pelos que sofrem com baixa autoestima e não se veem como Deus os vê, que descubram seu valor, que se amem, que reconheçam que são obras-primas da criação divina, que vivam com confiança e dignidade. São Bento intercede pelos que estão cuidando de pais idosos e enfrentam a dor de ver seus heróis fragilizados, que tenham paciência e amor, que honrem seus pais, que esse tempo seja de aproximação, não de ressentimento. Intercede pelas pessoas com deficiência que enfrentam barreiras diárias, que a sociedade seja mais inclusiva, que oportunidades sejam iguais, que sejam respeitados e valorizados por suas capacidades, não definidos por suas limitações. São Bento intercede pelos que estão se recuperando de cirurgias, que a recuperação seja rápida e sem complicações, que as cicatrizes sarem bem, que retomem suas atividades plenamente. Intercede pelos que aguardam por transplantes de órgãos, que doadores compatíveis surjam a tempo, que as cirurgias sejam bem-sucedidas, que ganhem nova chance de viver. São Bento intercede pelos que trabalham salvando animais abandonados, que tenham recursos para continuar seu trabalho, que encontrem lares para os resgatados, que a consciência sobre posse responsável aumente. Intercede por todos aqueles que amamos e que não pudemos mencionar individualmente nesta oração. Tu conheces cada nome, cada necessidade, cada lágrima. Leva tudo ao trono de Deus. Que milagres aconteçam, que vidas sejam transformadas, que o impossível se torne possível pela fé. Glorioso São Bento, encerramos esta poderosa oração com o coração cheio de esperança e certeza. Sabemos que foste tocado por nossas súplicas. Sabemos que já estás intercedendo por nós nos céus. Sabemos que Deus ouvirá tuas orações porque tu és seu servo fiel. Confiamos que as correntes foram quebradas, que as portas foram abertas
que os caminhos foram desobstruídos. Cremos que a prosperidade está chegando, que a cura está se manifestando, que a libertação está acontecendo. Levamos conosco a certeza da vitória. As amarras foram desfeitas, os muros foram derrubados, e a prosperidade começa a florescer em nossas vidas. Guardamos esta oração como escudo. Repetiremos sempre que sentirmos que algo tenta nos impedir de crescer. São Bento nos protege, Deus nos guia, e nossa vitória será maior do que tudo aquilo que já tentou nos derrubar. Se você crê, declare com o coração: eu recebo. Minha vida está mudando. As bênçãos já estão chegando. São Bento está comigo quebrando todas as correntes. Em nome de Jesus. Amém. E neste momento sagrado, em que nossas palavras se elevam como incenso suave diante do trono de Deus, reafirmamos com fé ardente: nada é impossível para o Senhor quando o coração clama com sinceridade e confiança. São Bento, continue intercedendo incessantemente por todos nós, teus devotos, por aqueles que estão perdendo as forças e por aqueles que ainda acreditam, mesmo em meio às tempestades mais violentas. Que nenhuma oração se perca no vento, que nenhuma lágrima caia sem propósito e que nenhum sofrimento permaneça sem consolo. Que toda dor silenciosa encontre voz na presença divina e que toda alma ferida encontre descanso sob a tua proteção. Intercede, São Bento, pelos que vivem o peso da solidão e não encontram companhia ou consolo, que sintam a presença viva de Deus preenchendo o vazio do coração, que aprendam a amar novamente e a confiar que nunca estão realmente sozinhos. Intercede pelos que perderam alguém querido e caminham com o luto ainda aberto, que o Espírito Santo seja bálsamo e conforto, que a lembrança dos que partiram se torne doce e serena, não mais fonte de angústia, mas de esperança no reencontro eterno. Que cada lágrima derramada seja recolhida pelas mãos divinas e transformada em força, fé e luz. São Bento, defensor dos justos, intercede também pelos que sofrem injustiças silenciosas em seus trabalhos, lares e relacionamentos. Que a verdade prevaleça, que a justiça de Deus se manifeste com poder, que cada um que foi humilhado seja exaltado, e que toda mentira caia por terra, impotente diante da verdade divina. Intercede pelos que estão desempregados e sem perspectivas, que portas se abram de maneira inesperada, que oportunidades surjam onde antes havia desespero, que a esperança seja renovada e que a abundância volte a visitar os lares que clamam por provisão. Intercede, glorioso São Bento, pelos jovens que estão perdidos em vícios, em más companhias, em caminhos que os afastam da luz, que sejam libertos das correntes invisíveis que os prendem, que encontrem propósito e direção, que conheçam o poder restaurador da graça e o amor que transforma. Intercede pelos pais que choram por seus filhos afastados, que o amor incondicional seja a ponte da reconciliação, que o perdão floresça onde havia dor, que famílias sejam restauradas e unidas novamente sob o manto de Deus. São Bento, escudo dos que sofrem, intercede pelos que carregam doenças emocionais, depressão, ansiedade, pânico e desesperança. Que sintam a mão de Deus acariciando suas almas cansadas, que a mente perturbada encontre serenidade, que o coração aflito encontre descanso, que a alegria retorne lentamente, como o amanhecer após a noite mais longa. Intercede pelos que vivem em guerras interiores, lutando contra culpas, medos e lembranças do passado, que o perdão divino envolva cada um como uma luz suave que cura, restaura e liberta. E neste instante de profunda entrega, São Bento, pedimos também tua intercessão pelos que têm fé fraca e quase desistiram de acreditar. Que o fogo espiritual se reacenda, que o coração volte a pulsar de esperança, que o amor por Deus seja renovado e fortalecido, que a confiança volte a florescer, mesmo entre lágrimas. Intercede pelos que oram, mas não sentem resposta. Ensina-os a esperar no tempo de Deus, que nunca falha e sempre cumpre o que promete. Que aprendam que a demora não é negação, mas preparação para algo maior e melhor. Glorioso São Bento, que tua cruz continue a ser sinal de libertação, cura e vitória. Que ela esteja nas portas das casas, nos corações e nas mentes de todos os que a veneram com fé. Que onde houver perigo, tua cruz se torne muro de proteção.
Onde houver dor, tua presença traga consolo. Onde houver escuridão, tua luz resplandeça. Onde houver dúvidas, tua intercessão traga clareza. Que a tua poderosa oração continue ecoando pelos séculos, vencendo o mal, curando os feridos e restaurando os caídos. E quando o dia terminar e o silêncio da noite envolver a terra, que a paz divina reine sobre cada um de nós. Que possamos deitar em segurança, com a certeza de que o Senhor dos Exércitos vela por nós. Que os anjos de Deus guardem nossos lares, que nenhum mal ouse se aproximar. Que o amanhã traga novas bênçãos, novas forças e novas vitórias. E que cada amanhecer seja lembrança viva de que Deus nunca abandona os seus. E que São Bento, fiel servo e guerreiro da luz, continua intercedendo sem cessar por todos que confiam. São Bento, glorioso servo do Altíssimo, continuamos clamando diante do trono de Deus, com os corações rendidos e cheios de esperança, que tu, santo protetor e intercessor fiel, continues a estender tuas mãos poderosas sobre nós, conduzindo-nos com firmeza e sabedoria pelo caminho estreito que leva à vida eterna. Que cada passo que dermos seja guiado pela luz divina que nunca se apaga. Que todo desânimo, dúvida e medo que ainda possa habitar em nossos corações seja agora dissolvido pela presença viva do Espírito Santo, que consola, cura e fortalece. Intercede, São Bento, por todos aqueles que se encontram em encruzilhadas da vida, sem saber qual direção seguir. Que o Espírito de Deus lhes revele o caminho certo, o propósito verdadeiro e a decisão que trará paz. Que não caminhem guiados apenas pela lógica humana, mas pela voz suave e poderosa do Espírito Santo. Que cada escolha seja conduzida pela vontade soberana do Pai, e que o fim de cada jornada seja repleto de testemunhos e gratidão. São Bento, intercede por aqueles que vivem em constante batalha interior, lutando contra pensamentos negativos, dúvidas espirituais e tormentos da mente. Que a mente deles seja agora lavada pela água purificadora da Palavra de Deus. Que nenhuma voz do inimigo tenha poder sobre eles. Que a mente de Cristo seja formada em cada um de nós, para que possamos pensar com pureza, agir com sabedoria e amar com compaixão. Intercede, Santo Pai Bento, pelos que sofrem com ansiedade, depressão e solidão. Que o peso invisível que oprime o coração deles seja agora removido pelo poder de Deus. Que sintam o abraço do Espírito Santo, trazendo consolo e paz. Que compreendam que nunca estão sozinhos, pois o Senhor prometeu estar conosco até o fim dos tempos. Que o desespero dê lugar à esperança e a tristeza se transforme em alegria plena. São Bento, protetor dos lares, visita cada casa agora com tua presença espiritual poderosa. Que os ambientes sejam purificados de toda energia negativa, de toda discórdia e de todo espírito de contenda. Que as famílias sejam unidas em amor, perdão e respeito. Que haja reconciliação entre pais e filhos, harmonia entre cônjuges e bênção sobre todos os que ali habitam. Que nenhuma força das trevas tenha autoridade sobre nossos lares, pois o sangue de Cristo cobre cada parede, cada porta e cada vida. Intercede, São Bento, por aqueles que se sentem esquecidos, que vivem à margem, sem voz e sem reconhecimento. Que saibam que são preciosos aos olhos de Deus. Que nenhuma rejeição humana apague o valor que o Criador colocou dentro deles. Que suas feridas emocionais sejam curadas e que encontrem sua identidade verdadeira em Cristo Jesus, que nunca abandona os seus. São Bento, intercede pelos que estão presos em vícios de toda a natureza: drogas, álcool, pornografia, ganância, poder. Que as correntes espirituais que os aprisionam sejam quebradas agora pelo poder do nome de Jesus. Que sintam um novo desejo de santidade, pureza e liberdade. Que suas mentes sejam renovadas e seus corações transformados. Que testemunhos de libertação surjam como faróis de esperança para outros que ainda estão em trevas. Intercede também, São Bento, por aqueles que trabalham incansavelmente, mas se sentem esgotados. Que encontrem equilíbrio entre o dever e o descanso. Que entendam que o Senhor é o provedor fiel e que não é pela força do braço humano, mas pela graça divina que o sustento vem. Que aprendam a confiar em Deus em todas as áreas da vida, nas finanças, na saúde,
nas relações, no futuro. São Bento intercede pelos jovens que estão perdidos em meio às ilusões deste mundo, que não sejam seduzidos pelos enganos das redes sociais, pelas falsas promessas de prazer e fama passageira, que descubram o valor da pureza, da fé e da obediência, que encontrem em ti um exemplo de disciplina e santidade e que se levantem como guerreiros espirituais para a sua geração. Intercede, São Bento, pelos idosos que enfrentam o peso dos anos, a solidão e a fragilidade física, que sintam-se amados, honrados e úteis, que saibam que ainda têm propósito e que suas orações têm poder diante de Deus, que cada dia seja vivido com gratidão e serenidade e que a presença divina os envolva como um manto de luz e conforto. Intercede também por aqueles que perderam alguém querido e vivem em luto, que o Espírito Consolador os abrace com ternura, que as lembranças deixem de ser feridas e se tornem sementes de esperança, que a certeza da vida eterna em Cristo encha seus corações de paz e confiança. São Bento, protetor dos que viajam e dos que caminham por estradas perigosas, intercede por todos os que estão longe de casa, que tenham segurança, que sejam guardados de acidentes e que voltem em paz, que sintam a presença constante dos anjos ao redor, guiando, guardando e livrando de todo mal. Intercede, São Bento, pelos que vivem em nações em guerra, sob opressão e injustiça, que Deus levante líderes justos e compassivos, que a paz prevaleça sobre o ódio e a violência, que famílias sejam reunidas, feridos sejam curados e exilados encontrem abrigo, que o amor de Deus, que tudo transforma, renasça até nos corações endurecidos. São Bento intercede por todos os que dedicam suas vidas ao serviço do próximo, médicos, enfermeiros, professores, voluntários e todos que se doam sem esperar retorno, que sejam recompensados com força, saúde e alegria, que nunca se cansem de fazer o bem, que vejam frutos abundantes de suas obras e que saibam que o que fazem por amor jamais é em vão. Intercede, Santo Pai Bento, por nós que clamamos com fé, que sejamos cheios de gratidão, paciência e perseverança, que em vez de murmurar nas provações, aprendamos a louvar, que reconheçamos que até nas dores há propósitos divinos, que não percamos a fé mesmo quando não entendemos os caminhos de Deus, que confiemos plenamente na sua sabedoria infinita. São Bento, tu que venceste o mal com oração, humildade e obediência, ensina-nos a fazer o mesmo, que possamos, como tu, resistir às tentações com coragem e firmeza, que usemos a cruz como arma e a fé como escudo, que caminhemos com serenidade, sabendo que Deus luta por nós. E assim, encerramos este clamor prolongado e fervoroso, certos de que nossas palavras não se perderam no vento, mas foram ouvidas nos céus. Que o perfume desta oração suba como incenso agradável diante do trono do Altíssimo. Que bênçãos sejam derramadas em cascata sobre nossas vidas, famílias, cidades e nações. Que a presença de Deus permaneça conosco, guiando-nos em cada passo, fortalecendo-nos em cada prova e alegrando-nos em cada vitória. São Bento, servo fiel, rogai por nós agora e sempre. Que tua cruz sagrada esteja diante de nós como escudo inquebrável. Que a luz de Cristo brilhe em nossos rostos e que sejamos portadores dessa luz para um mundo sedento de esperança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.